Salve, salve, rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. Nesse vídeo a gente vem tratar aqui de alguns rumores recentes sobre o EAFC e também já te explicar uma possibilidade de mudança, não uma mudança em si, mas de um incremento, uma forma a mais de te ajudar a linkar o seu time. Atualmente a gente tem o link feito por time, por liga e por nacionalidade. E acontece que a EA está estudando uma forma de aumentar essas formas de link, de fazer com que o seu time possa ter um entrosamento total maior, mesmo às vezes sem linkar, com alguns requisitos específicos. Mas antes disso, eu quero falar um pouquinho com vocês sobre os novos atributos que estão sendo implementados para Icons, onde os Icons teriam até 7 diferentes tipos de atributos. E esses Icons finalmente se tornariam, talvez, diferentes dos jogadores especiais e jogadores ouros que a gente tem disponíveis até esse momento no jogo. Por exemplo, vamos dar um exemplo aqui do Roy Keane. Pô, ele viria ali com uma característica de interceptar, já que é um meio-campista. Pô, é uma característica. O cara faria aquilo ali, o intercepto da bola, de forma meio que automática. Ou ele se posicionaria muito melhor do que o Yaya Touré, que é herói, por exemplo, ou uma cartinha ouro para poder interceptar a bola. Isso ajudaria diretamente com que os Icons fossem diferentes dos outros jogadores que a gente tem. Então, pelo que a gente tem de informação aí, são até 7 características focadas aqui em pontuação, passe, defesa, drible físico, goleiro, jogabilidade específica. Então, basicamente é isso. Talvez a gente possa até mesmo ter a oportunidade de, quem sabe, usar Icons que às vezes não entram tanto no meta. Por exemplo, a gente tem um caso aqui recente do atacante holandês, que inclusive está bem barato, e é o Van Basten, que está custando nesse momento aqui mais ou menos 130, 140 mil coins. É um jogador legal, porém a galera não curte usar muito normalmente, além de ter apenas 3 de drible, não ter uma velocidade que agrada todo mundo, mas vocês estão vendo que na finalização o bicho é embrasado. Então, com essas novas características, se por acaso a EA lançasse algo do tipo, pô, o Van Basten é um cara que tem um posicionamento diferente dos outros jogadores lá no ataque, tornaria esse cara diferente e também mais usável do que é. Ele entra no meio dos zagueiros de uma forma diferente. A inteligência artificial por trás dessa característica de posicionamento do atacante é diferente do que a gente tem lá no Mbappé, é diferente do que a gente tem no Cristiano Ronaldo, tá ligado? Pode ser uma parada bem massa e é algo que eu sempre comento aí com os meus amigos, que é algo que poderia existir para tornar os Icons realmente ali diferentes, para tornar os Icons especiais, né? E agora a gente vai falar um pouquinho sobre o entrosamento. Então a primeira edição que a gente teria, aqui vocês veem que a gente consegue mudar aqui, ó, números de uniforme, né, e tudo mais. Aqui a gente teria uma aba para a gente poder adicionar um capitão, o capitão da equipe. Eu nem tô ligado se tem isso aqui, né? Talvez tenha lá por dentro do clube, mas enfim, você poderia adicionar o capitão do seu time. E esse capitão aumentaria jogadores com a química baixa. Daí eu não sei se seria outros jogadores com a liga baixa ou se seria ele mesmo. Por exemplo, vou dar de exemplo o meu próprio time. Tá todo mundo aqui com a química legal, menos o Koulibaly, que está com 1. Então vamos falar que eu colocaria aqui o Koulibaly como capitão e ele iria para 1 a mais de química, ou iria logo para 3 de química, né? Seria uma adição interessante porque fortaleceria ainda mais essa ideia de montar times diversos, né? Times mais diversificados, e a gente não precisar ficar ali forçando sempre o link para poder jogar com todo mundo com 3 de química. Então esse seria o papel do capitão, fazer com que esse cara jogasse com um pouco mais de química. A gente tem um outro também que chama Liga Star, tipo uma estrela da liga. Esse eu não sei muito bem como poderia funcionar, mas vamos dar um exemplo aqui. O Mbappé, a gente selecionaria ele como uma estrela da liga e ele daria um boost a mais para jogadores da Ligue 1. Eu acho que funcionaria mais ou menos dessa forma, tá? É uma ideia legal? Pô, é uma ideia legal. Mas eu acho que a do capitão é muito mais interessante, porque foca ali no cara que tá com a química baixa.
Essa do Mbappé é boa também? Também é boa. Acaba que no final das contas, se tudo isso for adicionado, todo mundo vai conseguir jogar com a química full. Mas eu acho que é uma ideia interessante também este Estrela de Liga. E a gente tem também o Lone Wolf, que é tipo Lobo Solitário. Como funcionaria esse? Daria 2 ou 3 de química para um jogador que não tem link com ninguém. Então, por exemplo, aqui no meu time, tá todo mundo linkando. Vamos falar que eu colocasse aqui, ó, na minha zaga o Skriniar. Ele não teria link com absolutamente ninguém. Ele não tem link por nacionalidade, ele não tem link por liga, porque no meu time não tem ninguém da Série A. Ele não tem link também pela liga nem pelo time, né? Por não ter ninguém com a Série A. Então esse cara é um cara que tá solitário no meio dos outros. Se você coloca um jogador que não tem link com absolutamente ninguém do seu time, esse cara automaticamente ganharia de 2 a 3 para poder jogar. Bom, é uma ideia interessante também, como eu falei para vocês. É uma forma a mais de estar fortalecendo o link e a maneira de que você utiliza para poder montar o seu time. A gente também teria um Team Spirit, onde jogadores do mesmo time teriam um aumento na resistência. Provavelmente essa resistência seria que o fôlego. Inclusive, vocês que jogam há mais tempo, não existe uma carta de entrosamento que aumenta o fôlego dos jogadores. Daí, por exemplo, eu tenho aqui do PSG o Sérgio Ramos e tenho aqui o Mbappé. 2 jogadores eu tenho do PSG, na verdade, tô dando uma também. 3 jogadores. Daí, com isso, aumentaria 3 no fôlego dos jogadores que estão no mesmo time. É uma ideia legal também, porque dá uma melhorada ali no fôlego, né? Só que é uma parada que tem que ser realmente testada para não quebrar o game. E tem algo que vocês me perguntam muito. Hoje, se por acaso durante o jogo eu tiro aqui, por exemplo, do ataque o Aoyaran e coloco o Rooney entra sem química. Aí você poderia, talvez, escolher um jogador que seria o super sub para entrar no time já com 3 de química, né? Rendendo com a cartinha de entrosamento. Ou todos do banco poderiam já sair com a química full. Aí isso é algo que a gente tem que ver como vai funcionar. E existe também uma ideia que se chama flexível, onde você colocasse o jogador, ele já entraria com a posição correta, sem precisar às vezes ficar trocando de posição. Por exemplo, o Mbappé aqui, ele joga de SA, de ponta direita, de atacante, de ponta esquerda. Se eu coloquei ele aqui no ataque, ele já muda automaticamente, sem eu precisar vir aqui e comprar a troca de posição do jogador. Então essas são as novidades que a gente tem até esse momento em relação a entrosamento e icons. E vale lembrar também que esses traits, né, essas novas características, poderiam ir evoluindo de acordo com a qualidade do icon. O Baby não teria, o Mid já teria, o Prime já teria mais. E possibilitaria a gente também de ver eventos baseados em características. De às vezes ter um mesmo jogador com o mesmo overall, com as mesmas stats, porém com uma característica muito diferente. Igual foi o Lengt esse ano, né? Que logo meio que a galera esqueceu e parou de falar um pouco nisso. Mas é isso aí, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tamo junto, aquele abraço, é nóis, e eu fui!